governador e a primeira dama. Vamos conferir o look. É sempre uma surpresa o visual de vocês para a festa. O que é que significa a sua fantasia? Olha, o pré-carnaval é uma semana de manifestação da cultura brasileira. A minha o que é? Eu já tô com a manga do paletó de fora. No final do ano eu vou estar apenas normal, um cidadão comum e vida normal, e a vida segue com muita alegria, muita esperança no ar. E o da primeira dama? Ah, lembrar a infância, Pantera Cor-de-Rosa, o tempo da imaginação, enfim, relembrar a infância. O que importa é que esse baile ele tem um caráter beneficente, né, primeira dama? É uma ação do movimento Acre Solidário. Né? Fala um pouquinho pra gente. Esse baile, nós primeiro resgatamos o baile dos anos dourados, que era na Tentame. Então a gente homenageia as douradas que aqui participam todos os anos. E fizemos desse baile, então, um baile solidário. Nesse período de cheia, a gente precisa muito estar unidos para ajudar as pessoas que são atingidas pela cheia em todo o estado. Então a renda do baile é são para essas pessoas. Festa, começou o carnaval, né? Começou, e o meu branco aqui é pela paz, que diminua essa onda de violência, que a gente construa um mundo melhor. Nós temos aqui, gente, o Superman, claro, um pouco mais moderno. Esse é o Daniel Zey. Daniel, tudo bem? Tudo bom, viu? Legal. Teve algum critério para escolher essa fantasia? Não, acho que o critério é a diversão, né? A gente poder contribuir também com esse gesto de solidariedade do Acre Solidário. E claro, aproveitar para confraternizar com os amigos, encontrar com todo mundo, é sempre muito bom. Seria muito bom, né, que o Superman existisse de verdade? Fala sério. Ah, com certeza, sobretudo nesses tempos agora que a gente está vivendo. Mas fica só na fantasia mesmo e a gente aproveita porque é um ícone, né, da nossa infância, das histórias e quadrinhos, dos filmes. É um personagem que a gente admira também. Muito bem, ó, tá forte, cara. Tem um enchimento aí, um negócio? É, tudo enchimento. Bom demais, boa festa. Beijo, Nena Mubarak, me conta aí, me fala sobre o seu figurino, tá na cara. Uma chefe. Isso aqui foi uma homenagem para todos esses anos aí que a Marluce investiu na gastronomia do Acre. Legal. E a escola de gastronomia, Slow Food, todos os chefes que vieram aqui. Eu estou lançando também a minha comida leve, que é só para borboletas. E não dá muito trabalho, inclusive a chefe não tem que trabalhar muito. Então... Nem engorda, né, meu bem? É só a chefe. Mas é isso, no final acabou sendo uma homenagem nesse último ano do governo do Tião. É o meu último ano também, porque eu vou me aposentar. Vou já, embora. Nena? Eu vou. Você vai pra onde? Vou embora pra Santos ficar com a minha mãe. Legal. Já fiz 20 anos de Frente Popular, de governo, fiz a minha parte. Eu acho que tá na hora de dar espaço pra... outras pessoas, e esse é o último baile que eu faço, é o último baile da gestão do Tião, e é mais do que justa homenagem para Marlúcia, que está à frente desse baile solidário. Então eu vou terminar a minha entrevista fazendo homenagem para você, porque eu acho você uma das melhores profissionais aí, né, na área. Sou muito fã, gosto muito de você e te desejo caminhos de luz, minha amiga. É, isso aí, eu acho que cumpri minha parte. Claro que deixei coisas boas e também não poucas boas lembranças, tenho certeza. Mas assim, fiz o que eu pude fazer e o melhor de mim. Às vezes o pior apareceu também. Mas assim, é um governo há 20 anos que eu venho me preparando para ajudar e agora me preparando para sair... para ir cuidar da minha mãezinha que está precisando de mim com 85 anos. Pode. Então, tá na hora, pode. Né? Perfeito. Deus sabe tudo o que faz e fez tudo na hora certa. Vamos lá. Vamos lá. Cangaceira, é isso, Maria Bonita? Isso, nós estamos trazendo a origem do carnaval, a origem do Brasil. Então, eu vim de Maria Bonita porque eu nasci na Paraíba, então tenho as minhas origens, a Maria Bonita, e a minha irmã
que é a linda Iracema dos Lábios de Mel, que é a Criana. Então é um mix de cultura na nossa família. Ô, linda! Obrigada. A minha cabeça eu ganhei emprestado de uma amiga que fez um trabalho numa comunidade e foi presenteada pelo pessoal da aldeia. E aí ela me emprestou e eu tô toda orgulhosa, toda coberta de boas energias que a Amazônia traz pra gente. Estou de milindrosa, gente. Arrasei. Demais. Estou aqui com o nosso Rei Momo, que vai fazer um convite bem especial, que na sexta-feira a gente vai conhecer a nova realeza do carnaval, não é? Exatamente, Jô. Quero convidar todos vocês para na sexta-feira, a partir das 18 horas, na Gameleira, a final da escolha da seletiva do Carnaval 2018. E eu fico muito feliz, porque foram 346 dias de reinado. Eu não me resumi às 5 noites de carnaval. Não. Eu resolvi ser aquele rei homem que reinou quase como uma Miss, um ano inteiro. Né? Então, estou muito feliz, é uma sensação de dever cumprido e agradecer a todo o povo do Acre pelo apoio e pelo carinho. E aqui ao meu lado, a Geni Abraão, né, que comanda o Afa Jardim com muito talento. Estávamos comentando aqui no bastidores, né, que você assina alguns dos melhores eventos da cidade, com mesas maravilhosas, uma recepção incrível. Esse lugar que é tão especial, eu sei, para você também, tem uma história muito bacana. E está de geisha? E foi de última hora a escolha desse figurino. De última hora. Na realidade, era para mim estar em Lima. Mas aí teve alguns contratempos e aí eu resolvi ficar para essa festa maravilhosa que a gente já faz há 3 anos. Verdade. E aí eu escolhi, fui lá na lojinha e escolhi essa fantasia. E arrasou. Beija. Muito minha obrigada. Minha bana, meu bem, minha bana. Ó. Oi. Olha, gente, que escândalo. Não pode faltar, né? Não, de jeito nenhum. Eu vou deixar que elas se apresentem, por favor. Ah, Antonella Albuquerque, Jô, maravilhosa. Maravilhosa está você, meu bem. Você que customizou, que fez esse seu figurino. Meu amigo Kelson Costa, que produz toda essa minha fantasia todos os anos para esse baile maravilhoso que é esse baile. Além de maravilhoso, um baile beneficente. Você também não perde, né? Não, todo ano eu venho, participo. Só ano passado por um imprevistozinho não deu para mim vir, mas todo ano eu participo. Quem é você? Eu me chamo Kelvinson Costa, meu nome artístico é Lilica Ripilica. Ai, gente, muito brilho, muito brilho. Olha que coisa mais linda. Eu fiz tudo pra você gostar de mim. Ah, meu bem, não faz assim.